galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um podcast da Mundo GTV. Eu sou o Júnior Vieira e hoje nós vamos falar de muitas coisas aqui no nosso podcast, mas antes de iniciarmos, já se inscreva no canal, clica no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos e, claro, também, né, acessa a gente, nos procure aí nas redes sociais, no Twitter, Facebook, no Instagram. É só mandar aí, né, a sua mensagem, participar das nossas pautas e vai ser muito bom receber vocês nas nossas redes sociais. Hoje o nosso programa está muito especial, até porque nós vamos falar de uma coisa muito séria, mas também vamos trazer uma convidada muito especial que vai falar sobre a sua carreira, sobre a questão de preconceito e muito mais. Mas antes disso, a gente vai entender um pouquinho mais sobre esse assunto que ainda é muito sério nos dias de hoje. Bora conferir? E daqui a pouquinho a gente volta falando, né, a respeito da nossa convidada de hoje. Olha só. O número de assassinatos de pessoas transexuais no Brasil em 2017 representou um triste recorde. Foi o maior dos últimos 10 anos. Os dados são da Associação Nacional de Travestis e Transsexuais. A cada 48 horas, pelo menos uma pessoa trans é assassinada no Brasil. Ao todo, 179 travestis ou transexuais foram mortos no país no ano passado. 94% dessas vítimas se identificavam com o gênero feminino, sendo que 70% eram profissionais do sexo. Além do número alarmante, o contexto de uso extremo de violência nesses crimes também é apontado pela associação como mais um elemento que demonstra a motivação de ódio sexual por trás desses assassinatos. Em 52% dos casos, os assassinatos são com armas de fogo, mas é comum que antes a vítima sofra facadas, asfixia, estrangulamento e tortura. Em 85% dos casos, houve crueldade no crime, como esquartejamento, afogamento e outras formas de violência extrema. A associação fez o relatório com base em informações vinculadas na imprensa, por causa da falta de dados oficiais. A gente quer também, com esses dados, mostrar para o Estado que tem uma ferida aberta há mais de 10 anos e que hoje consolida o Brasil como o país que mais mata travestis transexuais no mundo, né? E a gente tem um índice 3 vezes maior do que o segundo lugar, que é o México. Então, assim, é um dado alarmante. Por outro lado, o governo aponta ferramentas que foram criadas ao longo dos últimos anos no combate à violência. Duas frentes, basicamente. Um é o combater a violência, né, que é sempre o emergente, é o mais importante. E a gente coleta essas informações também por meio do Disque 100, que é o Disque de Direitos Humanos. Mas também a gente tem uma frente que é de promoção dos direitos, né? Que é meio que a prevenção da violência e da mudança de cultura. Os discursos de ódio dentro do debate político, social e doméstico podem estimular o uso da violência. Então, essa agenda é fundamentalista e que se esconde atrás de uma bandeira conservadora tem, sim, intensificado a violência com a qual nós vivemos e temos convivido cada vez mais no Brasil. Ninguém deve sofrer nenhum tipo de violência por exercer a sua afetividade, a sua sexualidade ou por viver como, na verdade, essa pessoa é. Bom, gente, como eu falei, é um assunto muito, mas muito importante mesmo, né? Falar sobre as trans. Que hoje ainda, infelizmente, né, são mal vistas aí pela sociedade. Então a gente tem que saber e entender mais sobre o universo trans antes de sair falando qualquer besteira, né? E claro, nada melhor do que conhecer pessoas trans para poder saber aí como é difícil viver em uma sociedade preconceituosa como nós estamos vivendo nos dias de hoje. E para poder bater um papo muito especial comigo, falando sobre preconceito, sobre transexualidade, sobre música, sobre carreira, sobre novidades e muito mais, eu chamo aqui para vocês do podcast da Mundo G, a nossa querida Natasha Zahir. Falei certo? Zahir? Falou sim. Boa noite, gente. Boa noite. Seja muito bem-vinda, né? Toda loira. É um prazer muito grande estar aqui.
Bom, a gente falou no início aí do nosso podcast, né, um VTzinho bem rápido falando sobre essa questão da transexualidade, que ainda, né, Natasha, é um tabu muito forte, né, a ser vencido ainda pela sociedade, né, porque, poxa, no, em pleno século XXI, as travestis, as transexuais ainda são discriminadas, não só pela sociedade, mas ainda também pela própria classe LGBT, que é o mais triste ainda, que é pior ainda, né? Muito. É muito difícil, né? Bem complicado essa visão que as pessoas criam da gente, os padrões, que como a gente não é padrão. Sim. Eles nos colocam numa posição como se fôssemos somente o sexo fácil, a prostituição, a vulgaridade. Não é isso, somos mulheres como qualquer outra pessoa. Sim. Somos seres humanos, então acho que nos enquadrar nesta caixinha de prostituição, vulgaridade, o sexo fácil, como eu falei, são coisas que tinham que ser tiradas da cabeça das pessoas. Só que é verdade, né? Não é fácil essa vivência, essa realidade. É carro parando, você às vezes tá indo fazer um show. No meu caso, sou cantora, tô indo fazer um show, é o carro, é quanto que é, loira, é, ai, que esse peito gostoso. São palavras muito fortes, que às vezes a gente não tá no dia bom, a gente tem que fazer o nosso trabalho. Sim. Uma outra intenção e acaba sofrendo isso no meio do caminho, e isso me deixa um pouco machucado. Sim, é verdade, né? E por mais que a cada dia se vença novas leis, né, tem esses benefícios a favor, né, mas parece que é um passo para frente e dois para trás, né? Com relação a isso, a questão de respeito, de aceitação. Um passo para frente e dois para trás. Porque eu percebo que a mídia meio que ela cria uma falsa ilusão, porque ela passa uma visão para as pessoas como se estivesse melhorando, como se as trans estivessem sendo aceitas, como se fosse fácil a retificação e mudança de gênero e tudo. E quem vive assim, ainda mais nas periferias, sabe que não é assim, sabe que o preconceito já tem muito para acabar. E não é também esse mar de rosas que a televisão acaba criando mediante essas situações. Ainda tem muito a ser caminhado, sabe? Muitas coisas melhoraram, não é uma coisa que você comparar com uma travesti do século passado, mas também tem muito a se andar, porque é nos pequenos detalhes que você vê que o preconceito ainda existe. Verdade. Somos marginalizados a todo instante, é ladra, é prostituta, e nunca ninguém olha pra mim e me fala, você é cantora, ah, qual a sua profissão? Você é cantora, ou então você é advogada. É sempre aquela coisa da prostituição, da marginalização da travesti e da mulher trans. Pior que é verdade mesmo, né? Você falou algo muito importante, né? Mas agora, voltando, mas aí ao início, né, da sua vida, às vezes muitas pessoas não entendem ainda nem o que é ser trans. O que é a transexualidade, né? Como isso aconteceu? E aí vem as pessoas que pensam, poxa, a pessoa virou. Ela virou trans. Ele virou gay. Ele virou homossexual. Ela virou lésbica. E nasce assim, né? E a gente nasce assim, né? E como, no caso de você, da sua transexualidade, como surgiu isso? Como foi o início da transição? Pra você. Tudo começou quando era criança. Eu sempre gostei de princesa, de assistir filme assim, e eu me via não como príncipe. Eu comecei a me identificar como mulher a partir do momento que eu me via como uma mulher no filme, entendeu? Eu assisti o filme da Cinderela, uma princesa loira. Eu sempre me vi no futuro como loira. Então a minha princesa favorita era a Cinderela, era a Gisele da Encantada também, que eu assisti em 2007, 7 vezes no cinema. Então eu sempre me colocava naquela personagem feminina, eu idealizava a minha pessoa na personagem loira dos filmes, ou então na Christina Aguilera, que é minha ídola, sempre alguma mulher loira. Só que eu tinha muito medo de admitir isso. Quando eu era off, eu me assumi gay. Sim. Só que ainda faltava alguma coisa, porque ser trans é sobre você mesma, não é sobre o que você se atrai ou o que você gosta. É sobre se sentir bem com você mesma e olhar para o espelho e se enxergar realmente. E eu comecei a perceber que realmente eu estava num corpo errado, vamos dizer assim, porque o meu corpo não é errado, você aqui não entende, mas vamos falar dessa maneira. 4 anos atrás, que foi quando eu realmente comecei a transição, indo pouco a pouco, começou com shortinho, cropped, aí uma base aqui, aí só um blushinho, não tem problema.
E aí depois um batonzinho, e daqui a pouco eu comecei a tirar o chuchu, né, a barba. Sim. E aí eu comecei a falar, não, eu sou mulher, tá ficando bonito o que eu tô vendo. E aí foi quando eu comecei a tingir o meu cabelo de loiro, porque eu tinha o cabelo Marsala, que eu pintava de Marsala. E desde que eu passei pro loiro, meu cabelo foi crescendo. Eu fui cada vez me vendo mais feminina, até que hoje, graças a Deus, eu tô com 9 meses de silicone. Eu consegui colocar minhas próteses e cada vez mais eu estou de bem com o espelho, de bem com a minha vida, sendo quem eu sou. O que estraga é só o preconceito. Sim, claro. Minha transição hormonal, minha TH, terapia hormonal, quer dizer, ela já começou um pouco depois, porque eu fui trans um bom tempo sem fazer esse processo hormonal, né? Isso é uma coisa mais recente, que é 1 ano só. Eu faço mais por causa do rosto, porque ela nunca deu muita diferença no meu corpo. Sempre fui magra, mas uma falsa magra. Uma magra que também não é tão magra. Sim. Então, eu tomo mais por causa do rosto mesmo, porque meio que dá uma arredondada, meus traços ficam mais ok pra mim. Então, na questão do seu início, então, você nunca, tipo, você se montou, você se vestiu de mulher na questão, no início, quando você era menininho ainda, você teve esse descobrimento vestindo alguma coisa feminina? Eu te falo porque eu já tive esse momento, né? De pegar a roupa da mãe e vestir. Eu tinha uma mulher interior que eu precisava colocar pra fora, né? Tipo, desde criança, que eu te falei, até minha avó me lembrou esses dias que ela falou pra mim que eu era criança e eu falava, eu quero crescer e ser uma mulher loira, que nem a Cristina Aguilera. Uhum. Eu quero ser que nem a Cinderela, eu quero ser a Cinderela. Então já tinha essa mulher guardada, essa mulher loira guardada dentro de mim. E aí, esse processo foi aumentando conforme, tipo, eu comecei a colocar um shortinho. Aí, eu até cheguei a pensar que eu podia ser não binária, só que, tipo, não. Sim. Eu sou totalmente mulher e eu cheguei a essa conclusão com o passar do tempo de que não dá pra ser os dois. Não no meu caso, eu me sinto uma mulher. Sou uma mulher. E no início do seu vamos dizer assim, de você virar pra sua família, eu sou gay, você sentiu preconceito? Você teve preconceito pela família? Por se assumir homossexual? Aparentemente. Nunca. Das duas partes, tanto como na fase gay, como na fase trans. Eu nunca sofri preconceito. Assim, tem parentes distantes, mas eu não ligo pra eles. Sim, claro. Mas assim, a minha família mesmo, que é a minha avó e minha tia que me criaram, meu irmão que mora comigo. Sim. Também sempre foi, graças a Deus, muito tranquilo. Bacana, né? Que bom, né? Ouvir isso, saber disso, né? Porque infelizmente ainda tem muitas trans, tem muitos gays ainda que passam por essa não aceitação da família, né? Graças a Deus, foi muito acolhida. Eu conversei com um dos meninos do reality do Rainbow Queen, lá de Juiz de Fora, que são drags, e uma dessas pessoas que estava aqui comigo disseram que quando se assumiu gay, a família simplesmente chutou de casa. Chutou. Não te quero mais aqui. Por ser eu gay. Eu conheço amigos que já passou por situações parecidas, amigos e amigas. E isso é muito triste, né? Eu acho uma coisa desnecessária, eu acho uma coisa muito triste, assim. Mas, né? Porque a gente não escolhe, que nem você falou, a gente se descobre ao longo da vida, mas a gente não escolhe isso. Ninguém escolhe viver essa vida. Acho que muita gente cisgênera não ia aguentar um dia do que eu aguento. Sim, claro. Porque o que me deixa mais revoltada é isso, é que eu penso, se a minha família me aceita, tem uma pessoa de fora pra querer me julgar, sabe? Então é uma coisa que eu fico me perguntando, às vezes eu fico muito triste mesmo com essas coisas. Porque é piadinha, ou você é piada, ou então você é sexualizada. É sempre assim a rotina da trans. Se a trans não tem a cabeça forte e firme, ela acaba indo bem pro fundo. Sim. E é muito importante a questão mesmo de um acompanhamento psicológico, né? Pra quem tem a oportunidade. Hoje em dia também existem muitos centros de apoio à diversidade aí que auxiliam muito na questão da psicologia, pra poder entender mais, pra poder acolher mais gays e transexuais, né? A poder passar por esse momento que, sem sombra de dúvida, não é um momento fácil. Do preconceito. Às vezes nem é. São trans que não tem o apoio da família. Sim. Acho que precisa mais ainda. Nem é, às vezes, pela questão da autoaceitação. Fora que tem a questão da solidão da mulher trans também. É, porque, poxa. Tem a solidão da mulher trans em questão de relacionamento, que eu acho que eu esqueci de comentar. Sim. Que é uma coisa muito difícil também, porque o gay. O lado bom de ser gay, eu sei porque eu já fui menina, né? Sim. Então o lado bom de ser gay é que, tipo, meio que você consegue encontrar outro gay pra ser feliz e tranquilamente. Agora a trans, ela meio que fica no meio.
meio que o hétero não assume porque ele quer manter a postura de machão. Para os outros vai estar pegando um homem. O hétero, ele, agora, o hétero, ele busca... Ninguém, ele não tem atração. O hétero, ele busca a travesti, a transexual, para realizar aquele famoso fetiche da mulher com brinquedinho. Como muitos casados aí que estão assistindo a gente, né? Tem esse fetiche, sim. Esse vai fetiche, atrás, sim, das trans por causa disso. E depois se vê na rua, tá com os amigos, é o primeiro, às vezes, a começar com preconceito. Olha, travesti, traveco, e soltar gírias, assim, que chatia, né? Mas entre quatro paredes, tá lá. Lá fazendo coisinhas. Que e eu não demonstro, não. Eu não gosto de demonstrar, não. Eu já dou um baile, já dou um corte, porque eu não sou piada, eu sou travesti. Mas, assim, é uma coisa que depois você para pra pensar, você com você mesma, é uma coisa que, tipo, eu não consigo entender como alguém pode gostar de uma coisa e não admitir aquilo. Sim. É muito triste, né? E a gente fica no meio, porque também tem muito gay que sexualiza a trans. Né? Ah, não, tem demais. Tem muito gay que coloca a trans numa posição masculina. Que eu já vi casal de homem gay com mulher trans. Homem gay que eu falo assim, homem afeminado, né? Porque se tá com uma trans é porque no mínimo bissexual ou pan. Sim. Mas assim, homens afeminados que se relacionam com mulher trans também na intenção de sexualizá-la por conta do genital. No caso das trans não operadas. Tem essa situação também de gay que acaba se relacionando com a mulher trans na intenção de sexualizá-la por conta do órgão genital. Olha, então a gente fica sexualizado por tudo que é lado. Então, se você não tem essa cabeça firme, você acaba se turbando. Não, você tá falando, então, que tem muito, muito gay, né? Que tem relacionamento ou fica com as trans, mais por causa do órgão genital. Do órgão. E por ser uma mulher com... É uma regra. E nem digo, tipo, homens gays, porque homens gays, eles... São homens afeminados, digamos assim. Porque se ele tem atração pela figura feminina, é bi. Sim. Só que eles também acabam sexualizando a trans. Porque no final acaba não dando em nada. Às vezes não dá um relacionamento. É um envolvimento, só envolvimento. Assim. Tem essa coisa também. Porque ainda para o relacionamento, ainda é difícil. Né? Existe ainda o preconceito. É difícil pra tudo que é jeito. Se você vai no afeminado, é difícil porque complica de um jeito. Se vai no hétero, complica. Ou seja... A gente tem que se acolher, se unir. É isso que eu falo com as minhas amigas trans. Porque a nossa solidão... Sim, é complicado. Momentos assim, esses momentos... Só a gente sabe? De, no final de falar, pô, eu quero ter filho, que nem o meu sonho é ser mãe. Sim. Não agora, mas eu quero ser mãe. Tipo, a gente quer... Eu pelo menos, tento encontrar uma solução pra isso. Ah, se não conseguir um homem, vou adotar sozinha. É uma turbação que a gente passa de vez em quando. Aí, na mistura com os hormônios, aí acaba machucando um pouquinho. Mas tô viva. Não, mas é verdade. Você falou algo muito importante, né? Hoje em dia, graças a Deus, está tendo mais oportunidades, até mesmo para a questão de adoção, né? A gente tem até o caso da Pepita, né? Que é mãe, né? Eu ia falar dela agora, eu fiquei muito feliz. Eu também fiquei. Falei, gente, como é que a Pepita me escondeu isso? É um como ponto assim? Muito grande, é um passo grande que foi dado, que às vezes Sim. as pessoas não têm... Quebrou um tabu, né? Quebrou um tabu muito grande. Quebrou um tabu muito grande. Uma travesti, uma transexual mãe. Cala a boca, sociedade. Aguentem. Né? É assim. E esse tem que fato ser... de eu querer ser mãe, eu já tô, tenho amigas minhas trans que até elas próprias ficam assim, passadas. Sim. Quando eu falo, mas é um sonho meu construir uma família, sabe? É que não te falei, eu assisti muito filme de princesa. Então meio que eu acabei criando esse estereótipo na minha cabeça. Eu cresci com essa visão de ter uma família, sim, sabe? Eu não consigo viver uma vida sem amor, sem afeto. Eu adoro afeto, eu adoro abraço, eu adoro tudo. Bom, Natasha, a gente tá falando sobre essa questão do preconceito com as trans. A gente sabe que o Brasil é o país que mais mata trans e travestis no mundo. No mundo, hein? E é um índice muito alto, né? Por mais que, igual a gente tá falando, por mais que a gente vença aqui, vença ali, ainda os números não abaixam. Não abaixam. E é incrível saber... E quando não é situação de violência, ainda é por conta de relacionamentos também, né? Que eu já vi casos de trans ser espancada em relacionamento por conta daquela possessividade. Porque tem homem também que assume, mas aí quer domar. Quer domar. Então eu também não acho certo isso. Quer domar, né? É uma coisa muito delicada isso. É um assunto muito, muito forte, porque é o país que mais acessa também pornô trans.
na internet. É, pior que é verdade. Nessa questão do preconceito, você já sofreu um puta de um preconceito que quase te fez, de fato, poxa, parar e pensar, meu Deus, o que eu tô fazendo? Por que isso? Por que isso tá acontecendo comigo? Já aconteceu isso com você? Porque eu sei que existe. Direto. Eu sei que não tem a questão de tamanho do preconceito. Cada tudo é preconceito, mas teve um fodão mesmo que te fez parar e pensar, poxa Deus, por quê? Por que comigo? Por que isso? Ah, eu acho que na minha vida é mais na questão do relacionamento mesmo, porque essas piadinhas, essas coisas assim, machuca, errar pronome também, você chega no lugar, pega não sei o que pra aquele rapaz, já aconteceu, ah, a gente não, chama de rapaz e com os peitos desse tamanho. Mas assim, não me machuca tanto. Eu faço um baile, eu fico pensando por quê, mas não é aquele porquê tão grande. Sim. O que me quebra mais é essa questão de não entender por que um homem é capaz de me desejar, de me querer, e não ter capacidade de me assumir. Sim. E nessas situações... Que é isso que eu pergunto, por que é isso? E nessas situações assim, ver na frente da pessoa uma mulher, porque, poxa, você que tá assistindo a gente aí... O que você está vendo nessa tela? É uma mulher, não é? E aí, tem pessoas ainda... Eu acho que a pessoa fala, Natasha, pra cutucar a onça com a vara curta, né? Não, ó, esse então, rapaz, ele... É possível. Né? Eu acho que é pra provocar. Eu não consigo entender também como as pessoas conseguem errar meu pronome. Eu fico passada, eu fico pensando, não é possível, não. A pessoa deve estar vendo alguma coisa errada, porque não tá me vendo. Eu vou dar um exemplo aqui, Natasha, sobre a questão da Leonora, né? Leonora Áquila. Beijo pra você, hein? Reencontrei com ela esses dias. Quando eu cheguei em São Paulo, a Léo... Você conhece a Léo? No início da carreira, era Léo Áquila drag queen. Não era? Tá certo? Era. Então, muitas pessoas conheciam a Léo como o Léo Áquila, a drag queen. Poxa, eu passei muito tempo, o Léo, drag, o Léo, porque eu já fui em muitos shows em Belo Horizonte, que a Léo fez lá, a gente já gravou e tal. Léo, manda um vídeo pra gente aqui da Mundo G e tal, mandava, era um monte de pessoa. E veio a transição, veio toda essa mudança, né? Então, sim, a Léo hoje é Leonora Áquila, e quando eu cheguei em São Paulo, eu fui entrevistar a Léo, no lançamento do clipe dela, e eu a tratava muito no masculino, porque eu estava muito acostumado ainda... Era costume. Por causa do Léo, a drag. E daí, essa matéria, essa entrevista, alguém republicou e colocou, repórter chama Leonora Áquila no masculino e alguma coisa, né? Então caiu, muitas pessoas caíram matando em cima, Por causa do pronome, né? Por causa disso, né? E daí, poxa, eu pensei... o errado... sou eu, né? Mas, poxa, eu passei tanto tempo com aquela coisa... O Léo... Drag... Então eu tenho que me reeducar. Eu tenho que aprender que agora é Leonora. Que ali mas esse babado aí acho que já é mais compreensível. Não, mas tipo assim, eu não vejo maldade, sabe? Mas na entrevista aí com a Léo... Aí não é Léo, que é por querer, o problema é que foi ao ar, né? Na entrevista com a Léo, notava-se ali um desconforto da Léo, por mais que ela foi muito educada, né? Conseguiu dar a saidinha, mas a gente sentiu que houve um desconforto, né? E o Chico tava do lado também, né? Então isso é chato. Então eu aprendi hoje a ver. Hoje eu vejo a Léo. A Léo. Eu estou vendo uma mulher, então é uma mulher que tá na minha frente. Eu tenho que respeitar. Não entendi. Né? E aí eu tive Mas é uma coisa que é comum, viu? É uma coisa que eu, pelo menos, eu, Natasha, eu vejo como compreensível porque você conheceu ela antes da transição. Então, tipo, eu tive paciência com a minha avó, eu tive paciência com a minha amiga Melissa, inclusive beijo Melissa, que ela é uma amiga minha, amapoa, né, mulher cis. E ela, no começo, ela falava, fulano, Natasha, ela ia trocando, ela falava, meu nome morto, e depois nem chegava a falar completo, já trocava. Sim. Até o dia que ela se acostumou.
Porque é uma questão de força de vontade. A gente percebe quem realmente tá falando de tiração. Sim. E quem fala porque sem querer. Porque tem aquele costume, entendeu? Sim. Eu me coloco muito nesse lugar. Porque a qualquer momento, um amigo ou uma amiga minha cis pode transicionar. Então, eu sei que não vai ser fácil. Sim, sim. Mas assim, é a força de vontade que faz. A pessoa trans, ela sempre vai identificar quando é de propósito e quando não é. É, é verdade. Mas consegui encontrar a Léo, falei, Léo, me desculpa, pelo amor de Deus, por causa do vídeo e tal, tal, tal. Você me desculpa, me perdoa. Então, consegui ficar com a consciência mais limpa, né? Então, Léo, beijo pra você, tá? Beijo, Léo Acre, te adoro. Mas, tipo assim, igual a Pabllo Vittar. A Pabllo mesmo, ela não tem essa questão, né? Ela disse que pode ser chamada no feminino ou no masculino. Ou Pabllo, a Pabllo, né? Mas até mesmo, né? Drags que quando estão montadas, gostam de ser chamadas no feminino. Tá certo, a gente tem que respeitar e pronto, acabou. A gente tem que respeitar. Temos que respeitar. Eu não consigo falar ô Glória. Ô Glória, ô Glória! É, só se for ô Glória. Ah, mas é engraçado, né? Pepita, poxa, Pepita. MC Trans. Dani Lisboa. MC Chuchu. Ariadna. Né, Ariadna, né? É igual, nós nos conhecemos na parada do Grajaú, eu te conheci como Natasha. Eu não te conheci como um menininho. A gente e não te conhece. Eu já passei por isso, viu? De povo falar, pega não sei o que pro Natasha. Esse aqui é meu. Ah, Natasha, não, pelo amor de Deus. Você acredita? Meu Deus. Até isso já escutei. Eu não sei, se eu ficaria nervoso ou se eu começaria a rir. Poxa, ah, moço, pelo amor de Deus. Vamos falar certo? É o Natasha? Nossa, é muito abuso. Bom, nessa questão da... Então, graças a Deus, na questão de família, foi bem aceita, né? A família entendeu, né? Foi muito mais tranquilo. Mas hoje você sente um pouco de preconceito, assim, nos lugares que você vai? Pela questão de muitas pessoas acharem que travesti é bagunça, é marginal e pronto. Ah, todo dia. É sempre uma atiração diferente. Por isso que eu falei, a travesti tem que ter a cabeça no lugar. Se tiver tendência à depressão, se tiver tendência a algum babado assim, é meio perigoso, viu? Porque todo dia tem alguma coisa. Não tem como você passar um dia inteiro tranquilo. A não ser que eu fico na minha casa. E mesmo assim, é capaz de eu abrir meu Facebook e ter mensagem já de abuso. Sim. Hoje em dia, com essa questão da internet, então não precisa nem sair de casa pra ser... É, até dentro de casa você passa raiva. Ontem mesmo... Bof mandando mensagens horríveis pra mim, aí eu já peguei, já dei um baile, já falei. Até dentro de casa você acaba sofrendo, é isso mesmo, nossa, palhaçada. Natasha, por mais que a gente não pode ficar calado mesmo, né, sobre essa questão de quando sofre preconceito, mas você já pensou, às vezes, engolir o seco pra não causar uma confusão pesada com alguém, às vezes? Porque eu falo por às mim. Às vezes eu faço isso. Às vezes eu acho que não vale a pena, não quero estragar meu rolê, então eu pego, olho com cara de deboche Cega e continuo meu rolê, ou então jogo o cabelo assim, pá, querida, e continuo quieta. Agora, quando fica muito, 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 aí você tem que dar uns gritos já, aproveitar um pouco esse medo que eles têm de travesti, já dar um baile e tá, e pronto. Sim, de fato. Eu falo porque... Depende da situação e depende do nível de tiração também. Sim, sim. Eu falo porque, tipo assim, algumas pessoas da classe LGBT têm muito preconceito com travestis, com as trans, principalmente as que fazem programas na rua, né? Justamente por causa dessa blindagem que elas têm da confusão, né? Até porque, poxa, a pessoa pra ficar na rua, pra fazer um programa, ela tem que ter uma blindagem de segurança muito grande. Eu acho que não fazem. A gente, tendo trans, a gente cria uma capa de proteção. Sim. A gente cria aquela cara séria, aquela postura de travesti, que nem dizem. Que é pra não ser machucada, que é pra não demonstrar fraqueza. Porque se você não cria essa capa de proteção, você vira piadinha, você vira tudo. Então acho que em alguns momentos é necessário ter essa postura mesmo pra você meio que se proteger da sociedade, dessa maldade que eles carregam e não enxergar a gente como ser humano, que é uma coisa que eu não consigo entender. Verdade. É muito triste. Bom, falando agora de uma coisa. Falando ainda nessa questão do preconceito, você. Não sei se você viu que a MC Trans sofreu aí um preconceito ao se hospedar numa pousada, ficou sabendo? Eu vi por cima um pouco antes a gente poder.
que ela foi com o esposo dela, né? Fez a reserva toda com o esposo dela no hotel. Chegando lá, o senhorzinho simplesmente, do nada, falou que ela não poderia se hospedar porque era norma do hotel, né? É, não aceitar travestis. Porque os hóspedes não gostavam das travestis no hotel. Eu lembro desse negócio, faz um tempo isso daí, mas eu não cheguei a abrir a matéria. Quando eu vi isso daí, eu passei, que eu tava num dia muito corrido aí. Mas eu cheguei, depois eu vou dar uma pesquisada. Bom, pra você que não assistiu aí... Mas é uma coisa que eu acredito que é capaz de passar. Bom, pra galera que não assistiu, a gente até publicou no canal, mas eu vou soltar aqui rapidinho pra você aí ver essa situação, tirar a sua conclusão, de fato, se houve ou não preconceito e uma discriminação aí perante ao hotel por não querer hospedar aí a MC Trans. Aí a gente volta comentando aqui no final. Roda aí. Porque o patrão é um senhor de idade. E aí você não pode me hospedar, sendo que já ligamos pra cá. E aí só porque o senhor viu que eu sou trans, minha esposa veio antes, a gente foi pegar mal no carro. Aí por eu ser trans, eu não posso me hospedar aqui no hotel. Não é isso que eu quero te dizer. Né? Eu já filmei o senhor falando da primeira vez, eu quero que... Tem as normas dele, ele é um senhor de idade. Mas por ele ser um senhor de idade, a norma dele é o quê? Que não pode hospedar uma mulher trans? Não, a norma dele é o seguinte, é que nós tivemos alguns problemas, nós estamos tendo algum problema assim de hospedagem. Com não quem? Em relação a ele, em relação aos hóspedes que vêm aqui, porque o pessoal vem, muitos hóspedes que vêm aqui no hotel, nós temos um problema que tem os travestis que fazem ponto aqui na frente do hotel, e isso tem causado transtorno para o hotel, entendeu? E aí eu que sou uma mulher trans, que estou contratando serviço, não posso, porque até eu nem falei isso. As travestis que trabalham aqui... Por ser uma pessoa de idade e ser conservador, nós estamos tendo um problema... Nós não temos um espaço separado para isso. E elas, então, quando a gente hospeda trans no hotel, bem que você falou, tá? Para deixar bem esclarecido, até filme isso. Tá? Nós, na realidade, o grande problema do hotel que a gente tem é a questão dos travestis. Não é dos travestis, é das travestis. Das travestis. Sim. Que horror, nunca vi isso. Bom, vocês viram aí, né? Na minha parte... Quando a gente trabalha com público, quando a gente presta serviço para as pessoas, quando você é uma lanchonete, um hotel, um bar, sei lá, um supermercado, você tem que estar preparado e disposto para atender qualquer tipo de pessoa. Ou tô errado, Natasha? Tá escutando aí? Acho que ela tá... Agora eu tô, dado uma travadinha. Quando a gente tem um comércio, presta serviço pras pessoas, né? A gente tem que estar preparado para servir qualquer pessoa, tô certo? É o servir o público, não importa. Servir o público. Se é branco, se é preto, se é ruivo, se é rico, se é pobre, se é gay, se é hétero, se é cristão, se é católico, se é macumbeiro. Gente, não importa. Tem pênis, tem vagina, tem hermafrodita. Não importa. E daí, então, na minha opinião, o hotel tá totalmente errado pela questão de não aceitar uma trans, uma travesti, uma lésbica, sei lá quem for, na hospedagem, né? Porque imagina só, você faz uma reserva no hotel e a pessoa vira e fala, senhora Natasha, a sua opção sexual é qual? A senhora é mulher mesmo, né? E assim mesmo que eles falam, opção sexual, que nem esse termo, você é mulher mesmo? Ou então eu tenho um amigo que nem você, aí você pensa que vai mostrar a foto de uma trans, botar a foto de um homossexual. Sim. Acontece bastante também essa. Pois é. Só que o meu amigo não tem peito assim que nem você, sabe? Meu amigo, ele é que nem você, mas ele não é, porque ele não tem peito. Ele não tem peito ainda. Mas ele é igualzinho assim, sabe? É assim, só que não... elas falam, somente a Mapu, a mulher cis é assim. É, pior que é mesmo, né? Pior que é mesmo, pô. Eu já conheci pessoas que de fato falaram aquela isso. Aquela intimidade, é forte essa intimidade que acha que tem comigo. Sim. E fala assim, mas eu não tenho preconceito, sabe? Também é uma coisa, viu, que dependendo da mulher cis. É. Essa é mais a malinha Mapô que elas fazem, né? Aí não é nem tantos bofs, aí é mais das da Mapô. Mas é complicado, né? Ô, gente, olha, saindo um pouco agora dessa questão do preconceito, a gente vai pra questão da carreira da Natasha, né? Natasha, eu queria saber como é que surgiu essa coisa da música, né? Como bateu a luz divina que veio aí? Poxa,
Como é que surgiu? Né? Porque eu acredito que é um dom que você tem, que esse dom transpareceu, né? Aflorou aí em um momento da sua vida e você resolveu seguir esse caminho. Como é que foi isso? Da carreira artística. Eu comecei fazendo aula de canto no Projeto Guri, que é público, é no Sim. céu, fica com todos os céus de São Paulo também. E eu, por incrível que pareça, obrigada a fazer. Sério? A minha Nossa. Família me obrigou a estudar canto, era pra me escolher um curso. Uhum. E eu ia começar no violão, só que aí o violão tava com a fila preenchida, né? Sim. Aí eu acabei fazer o canto, porque eu já era fã da Christina Aguilera e da Britney. E aí acabou que eu falei, vou fazer o canto. E aí eu acabei gostando com o tempo. Eu lá de cantar bastante na Carolina. Sim. Lá era uma coisa mais puxada pro MPB, sabe? Só uhum. que eu já aproveitava aquelas técnicas e aplicava pras músicas da Christina. Olha, inclusive, tem uma música dela que me ajudou muito na minha transição, que foi Reflection e Beautiful. As Sim. duas músicas dela me ajudaram muito. Me descobri e me aceitar. Que bacana. Então, foi pra música. Aí acabou que eu comecei a investir na minha carreira mais agora. Ah, então tem pouco tempo, então. Foi pra música forçada pela família, acabou gostando. Vou fazer 2 anos de carreira, 2 anos. Ah, 2 anos. Bacana. Mas aí você estudou primeiro pra depois iniciar. Fazer 2 anos, porque foi depois do meu término de relacionamento. Ah, beleza. Então você estudou primeiro, para depois iniciar uma carreira mais certinha, sabendo o que de fato estava fazendo, né? Que eu tinha dúvida se eu realmente queria iniciar uma carreira. Eu estudei durante a adolescência, então Sim. eu pensei se eu realmente... Ah, às vezes eu posso até fazer, eu posso virar professora de canto, mas não preciso virar cantora. Sim. Assim, para seguir carreira. Só que o meu término de relacionamento me feriu de uma forma que eu queria expressar a minha dor. Sim. Então, eu uni uma coisa com a outra, ao mesmo tempo de querer mostrar que tava bem, querer expor minha dor de alguma forma do meu relacionamento. Porque foi um casamento, porque morei junto. Sim, Então, eu queria expressar esse sentimento, eu não sabia se eu gritava, o que eu fazia. Aí, eu comecei a escrever e foi onde eu me lancei. A sua primeira música foi a Perder o Bebê. Foi o primeiro clipe, né? Com a participação da Gabs, que é uma rapper lá da Zona Leste. E como é que foi o primeiro trabalho musical, assim? Me conta. Tava muito ansiosa? Como foi o preparativo de letra dessa parceria? Na verdade, o meu primeiro lançamento não foi esse. Foi uma música que eu odeio ela e eu já tirei de tudo. É. De plataforma. Eu deixo como se fosse Perder o Bebê mesmo. Vamos no Perder o Bebê. Como é que foi Mas o trabalho? Essa primeira música minha... Eu acabei fazendo meio que uma paródia. Não é paródia, eu acabei fazendo um sampleado da Lady Marmalade, uhum. da Christina. E aí, eu acabei gravando no estúdio meia boca, deu tudo errado. O que sobrou foi só fotos com a Lace, que eu gostei daquela Lace, os figurinos foi babado. Uhum. Porque de resto, eu apaguei. Então, mas agora, falando musicalmente, foi a Perder o Bebê, então. Que essa daí eu gosto. E a questão do... O processo criativo da Sim. Perder o Bebê... Como foi nessa questão de empoderamento. Uhum. Foi mais querendo aquela coisa que eu não sabia. Quando você termina um relacionamento, você fica meio confusa. Eu não sabia se eu já entrei numa... Primeiro eu entrei numa depressão. Aí quando eu fui melhorando, que foi quando eu comecei a tomar essa decisão de seguir carreira, aí eu ficava naquela dúvida. Eu mostro dor ou eu mostro superação? Então a Perder o Bebê, ela surgiu tipo, ai, que raiva de você que eu tô. Uhum. E eu não quero mostrar que eu tô sofrendo. Tanto que a letra dela fala sobre isso, né? Aquela coisa de perder o bebê, hein? Perdeu. Sou melhor que você. Só que, na verdade, não é isso que eu tava sentindo, né? Pior, né? Agora, na questão do clipe ali, eu vi que você tá contracenando com uma cobra. Aí, eu já não consegui ter. Poxa. Ah, é um bicho que eu adoro. Não, eu tô... Eu quer gravar num bicho? Não, eu tô... Mas tudo tem uma mensagem subliminar, porque eu sempre fui aquela artista que gosta dos easter eggs. E agora eu vou explicar uma coisa que eu nunca nem tinha explicado nem no Instagram. Diga. Essa questão da cobra, da bruxa, tem um significado. O trecho que eu falo, a verdadeira magia, eu quero te mostrar, também tem um significado. Eu não vou entrar em detalhes pra não expor muito, mas depois eu falo mais pra frente quando falar sobre meu EP.
Mas um dos motivos de eu ter terminado o relacionamento foi influências externas que me acusaram de fazer feitiço, tipo, sim, por conta da minha religião que eu tava seguindo na época, que é a Umbanda, que eu era mais firme do que eu sou hoje em dia. Uhum. E aí me acusaram de um monte de coisa, acabaram com influências externas. E aí meio que eu usei isso, entendeu? Essa coisa da bruxa, já quer me chamar de bruxa? Não tá aqui meu feitiço, eu vou te mostrar. É. Uma coisa assim, então, tipo. E a cobra foi por causa da Britney, né? Essa coisa da Britney também que eu gosto. Aí acabou misturando o que é um bicho de bruxa, é um bicho da diva pop que eu gosto. Sim. E a verdadeira magia eu quero te mostrar. E tá aqui essa magia, essa bunda, entendeu? É essa coisa assim. Agora, eu notei que no... Eita, até caiu aí. Olha a bruxaria, hein? Até confirmou. Eu notei que os seus clipes também vêm com muita pegada sensual, né? E você é a sua marca registrada, a sensualidade, na questão dos clipes, assim? É o meu corpo, eu não gosto de ter um olhar maligno. Sim. Mas eu mais por uma questão, homem, né? Quando vê uma coisa dessa, mas é mais por uma questão de empoderamento, de me sentir bem comigo mesma, de querer empoderar as mulheres. Sim, sim. A se sentirem bem como elas estão. Sim, é. Independente se é gordinha, se é saradinha, ame a si mesmo, independente do que seja, né? Isso é muito bom, né? O empoderamento. Então tem muita gente que precisa mudar essa concepção. E olha aí, que se você parar pra ver, eu não tenho um corpo totalmente padrão, né? Sim. Eu não sou aquela mulher que vai ter uma bunda imensa, que vai ter uma colchona. Eu sou magra. Sim. Mas também não sou aquela magra. Tipo, eu não sou um corpo que é um corpo padrão, mas eu acabo sendo sexy da minha forma, assim eu acredito e assim eu me vejo. Bom, depois então, saindo de Perder o Bebê, você foi para Caliente. Certo? Foi o próximo clipe. É. Daí o Caliente também veio com essa pegada do sensual. Teve a participação aí do Jacques, né? Jacques Ortiz, né? É. Ele é francês. Pois é, olha que chique. Então foi uma parceria internacional, né? Né? Então mas também veio com essa pegada do... Ele é um francês que eu conheci no meu estúdio. Olha, bacana. E como é que foi esse contato com ele? Eu tenho dois feats com ele. Sim. Vocês começam... Eu conheci ele no estúdio, eu tava gravando a minha música. Era uma das do EP atual. Sim. E acabei conhecendo ele. Então ele meio que atravessou o meu projeto, porque ele tinha que voltar pro país dele, né? E aí a gente acabou fechando essas parcerias. A gente combinou que ia sair como singles, não ia entrar pra EP nem algo nem... Mas ia uma pro meu canal e outra pro dele. Porque ele gostou muito da minha voz e ele falou que... Ah. Dependendo do estado lá da França, trans é chique, é diferente. Os homens têm uma certa curiosidade por esses corpos diferentes. Sim. E aí ele meio que se encantou. Ele se encantou tanto pela minha voz, como pelo meu jeito, assim, que eu sou meio extrovertida, como pelo fato de ser trans também, que a gente tem que levar em conta. Isso, porque talvez se fosse uma mulher cis, ele não teria ficado tanto no pé. Mas acabou rolando essa parceria, ele foi super gente boa. Os dois clipes com ele no mesmo dia. E aí um tá no meu canal, que é o Caliente, e o outro tá no dele. Sim, e como eu não sei falar francês, eu acabei ficando com o e fiz a parte inglês e espanhol, que é mais fácil pra mim. Bom, agora vai ter que falar um pouco de francês, né? Ah, eu pretendo aprender, só que... Ah, mas você não falou que sabia falar francês? Você não falou que sabia falar francês? Não, eu falei que eu não sabia. Ah, tá, você entende. Poxa, ela sabe falar francês. Não, eu entendo um pouquinho de inglês e de espanhol. Uhum. Aí eu tive que cantar nessas línguas aí que eu consigo me virar, porque se a língua dele eu tava lascada. Ah, agora a gente chegou numa conclusão, né? Sabia disso. Depois, então, de Caliente veio Nó, né? Que foi uma música mais sozinha, também sensual. Como é que foi o processo de Nó? Não é sensual, não é romântico. Eu tô falando só pra te dar uma pegadinha mesmo, né? Porque eu vi a música, né? Mas eu falo pra saber se você de fato tava sensualizando em todos os clipes mesmo, se você ia concordar comigo. Mas foi uma pegada mais triste, mais... É, umas olhadinhas, assim, que o visualizer de Nó eu fiz bêbada, então... Ah, foi?
Meu Deus. Eu gravei ele bêbada, tanto que não era muito atuação mesmo. Eu bebi com os do estúdio, né? O T7, que é outro rapper que eu tenho parceria. Você bebeu em trabalho, né? E o Ralph. Bebeu no trabalho. Meu Deus. Mas era a intenção mesmo, por ser um clipe romântico, assim. Um clipe não, né? Que na verdade é um visualizer. É aquela coisa de mostrar a gravação, sim, mostrar como é que é o estúdio, mostrar o cenário, assim. E mostrar que eu adoro fazer sessão de estúdio, assim. Acabamos de gravar, vamos beber. É, e ainda tem essa questão do... de que é mostrar o sofrimento. Porque sim, o vinho sempre foi um grande escape quando eu começava a pensar nessa pessoa, que a Noa é baseada no fim do relacionamento. Sim. É, muito bom, né? Bom mesmo. Ela mostrou, ela tirou uma dor de mim que tava muito guardada, sabe? Uma saudade. Sim. Que eu não tinha pra quem falar, que as pessoas não me entendiam. Aquela questão da solidão da mulher trans, que não adianta carência. Então eu preferi cantar. Vamos cantar. Isso. Vamos fazer bastante agudo, porque os meus agudos nessa música é mais uma questão de liberar o que tá preso, de gritar, só que de uma forma mais bonita. Sim. E eu consegui botar pra fora, mas assim, como essa música é muito lenta, eu preferi lançar como visualizer, não investir tanto nela, porque ela é só mais uma forma de desabafar, que eu sinto. E agora, depois dela, veio o Sem Sentimento. Né? Eu notei que todas as suas produções, na questão de fotografia, são muito bem feitas, né? Foi muito bacana essa questão das fotografias, dos clipes, dos vídeos, né? Tem uma pegada bem bacana, com uma ideia muito boa. Gente, né? Só de fato. Eu acho que é por isso que você tirou então o seu primeiro clipe do ar, do início, né? Porque com certeza você viu a sua ideia da coisa, poxa, não tá bom, pô, vou tirar. Mudou completamente. Foi uma certa evolução. Sim. Até do Perder o Bebê pra agora. Porque o Perder o Bebê foi outra pessoa que fez. Uhum. E foi outro estúdio também. Perder o Bebê foi lá na Zona Leste. Sim. Mas eu percebo uma certa evolução entre os meus clipes mesmo. Assim, eu sou muito grata pelos meus trabalhos. E como é que foi a preparação? Mas tem Sentimento. Sentimento, ela já não tem nada a ver comigo. Ela só existe. Uhum. Então não tem, certeza. Nada a ver com você. A letra, sim. A letra não tem nada a ver. O clipe talvez tenha um pouco, porque eu realmente sou uma mulher que eu gosto dessas coisas de sensualidade, de provocar. Mas a letra em si, nada a ver. Eu compus ela porque mais pra ser um hitzinho mesmo, uma coisinha mais dançante. E na época eu tava começando a me libertar, conhecer uma outra pessoa, né? Então eu tava com medo de me apaixonar, então eu me inspirei nessa vivência da minha vida. Acabei de sair de relacionamento, tô conhecendo alguém aqui, mas é sem sentimento. Não posso apaixonar de novo, não quero sofrer. Entendi. Então eu peguei e escrevi essa música, mas... Porque todas as minhas músicas são composições autorais. Não tem nenhuma música que outra pessoa me ajudou a compor. Todas foi eu sozinha. Ah, é isso que eu ia te perguntar. Então, sobre essa questão da composição, né? Como vem essa questão da criação das músicas, das letras... Como é que acontece, né? Porque às vezes você tá, de fato, vivendo um momento muito ruim. E por mais que aquele momento tá te doendo, você tá sofrendo. Mas você acaba transformando aquele sofrimento em música. E o que eu acho engraçado é que a batida vem na minha cabeça junto com a letra, você acredita? E eu consigo comunicar com o meu produtor, que é o Hawk. E ele já consegue captar por leitura de pensamento, que não é possível. Eu criei a batida na minha cabeça. Eu crio a letra na minha cabeça e eu conto pra ele e ele vai fazendo lá o beat e ele consegue fazer o que eu queria. Sim. É muito estranho. Aí eu vou fazer... Eu sintonia, sinergia, mas, né? Mas eu não gostei. Troca por um negócio assim. Sim. Mas acaba saindo como eu imaginei. É incrível a minha conexão com o Hawk. Sinergia. Ponto. Sinergia. Se chama sinergia isso. Vocês têm uma conexão que fazem aí que vocês fiquem conectados. Vou até falar pra ele, dar um salve. Isso é muito bom, né? Porque mostra, né? Que vocês dois se completam profissionalmente, né? Isso é muito bacana. Quando uma pessoa começa, a outra já pega o time ali, entende a coisa, né? E as coisas todas acontecem. As minhas músicas foram assim... E Sem Sentimento, assim, eu também quis colocar um pouco do reggaeton, porque a Sem Sentimento ele é um reggaeton com funk, né? Sim. E eu achei que eu gosto de música latina. Só que no Brasil, assim, pra você estourar
com um reggaeton assim simples não é fácil. Então eu peguei e falei que vou colocar um pouco do funk também, já que é pra fazer um hit, vamos colocar um funk. E deu certo. Essa mistura do reggaeton, e na hora do refrão, pula pro toma. Tu toma, já vira o pancadão. E depois volta pro reggaeton, pra aquele ter latino. Eu adoro, porque eu amo música latina. E acabou rolando e deu super certo. E o clipe tem super a ver com a música, né? Que é a pornografia mesmo. E acabou rolando e eu gostei do resultado final. Agora, se não fosse pra cantar esses ritmos... Mas a letra não me representa. É uma letra composta, tipo, meio que a parte dessa parte de vivência, assim. É mais essa questão. A única parte que combina comigo dessa música é não quero mais me apaixonar. Só essa parte, porque de resto... Nada a ver, esse negócio de você ter um brinquedo que eu vou te usar. Eu usar uma pessoa, eu não tenho paciência pra usar ninguém porque eu não gosto de ser usada. Agora, se não fosse esse estilo musical, qual outro você cantaria? Ou já arriscou alguns outros estilos? Eu já arrisquei, porque eu não é mais fácil, eu sou do pop, né? Uhum. O reggaeton foi uma exceção, o funk é uma exceção que uma música ou outra eu coloco. Mas eu sou do pop. Minha origem é música pop. Bacana, bacana. Bora, a gente vai entrar na questão do novo EP, né, dos novos trabalhos da Natasha, mas antes da gente começar sobre esse assunto, você vai conferir aí que tá em casa, vai conferir pedacinhos dos clipes, né, que estão disponíveis lá no canal da Natasha, lá no YouTube, mas a gente vai rever aí pedacinhos e aí a gente volta comentando, né, sobre a questão aí do novo trabalho dela aqui no nosso canal. Confere só. Estamos de volta com mais um podcast, hoje recebendo aí Natasha Zahri, né? Eu perguntei, né? Fala aí o seu sobrenome, porque é um nome inglês e tal, e não é nome inglês. Não é. Diga pra eles, Natasha, o sobrenome é o quê? Alemão, né? É árabe. É árabe. É árabe. Por que árabe? Zahri. Zahri. Por quê? Sobrenome árabe. É árabe. De onde que veio? Descendência. Hã? Descendência. Ah, é descendência árabe? Sério? Árabe, eu acho que é. Ah, então, mas é o seu sobrenome mesmo? É o sobrenome mesmo de família? É o sobrenome. Ah, que chique. Uau. É meu sobrenome. Bom, que bacana, achei bom, né? Mas eu acho empoderado também, assim. Eu não conseguiria colocar, tipo, Natasha Carvalho. Sim. Não, Natasha Zahir. Zahir. Não, de fato, falou algo bem, bem bacana mesmo, né? Essa questão do nome, né? E o Zahir, eu achei, na minha opinião, né? Que foi um nome, um sobrenome que trouxe muito, muito empoderamento mesmo. Igual você falou, né? Trouxe muito empoderamento. É um nome marcante, eu me vejo como um nome marcante, assim. Sim. Eu já pensei no começo em deixar só Natasha, tipo, Anitta. Anitta é só Anitta. Então, Natasha. Mas, sei lá, o Zahir precisou pra completar e deixar essa marcação que eu queria. Sim, sim. Bom, vamos falar então sobre a questão do novo EP, né? Dos novos trabalhos que estão vindo por aí, né? Vamos falar então das novidades pra galera de casa? Esses novos trabalhos aí, como é que foi a preparação dele, as ideias? Eu fiz, não, mas eu amo meu álbum. Bora lá comentar então sobre ele. Então, eu tinha lançado Nó, foi Nó e Sem Sentimento, como singles avulsos. Sim. Aí depois eu precisava encaixar eles em alguma coisa, porque eu não queria ser uma cantora que só lança single, single, single. Sim. Então, eu comecei a pensar nesse processo de criação de um álbum. E aí, foi quando eu escrevi Sexy 2000. Que foi mais uma música que eu fiz, que ela é um sample da música da Britney. Sim. I Got The Boom Boom. E aí, também não foi clipe, foi um lyric video que eu fiz. Que a diferença do lyric video pro clipe, no caso, é que você investe menos, sabe? Sim. E ele é legendado. Eu fiz, tipo, um clipe menor, bacana, com legenda. E aí, nesse caso, é também de uma vivência minha. Aí essa música já é uma vivência. Ó, a galera de casa tá acompanhando algumas cenas aí? Eu fiz ela pra um gay. Ah. Eu fiz pra um gay que tava mexendo o saco. Ai, sério?
Enquanto você tava me tirando do sério. Ai, meu Deus, as bichas! Enchendo o saco e puxando assuntinho, sendo que... Mas você tava... Não rola. Mas não eu tava querendo ficar com você? Tava querendo ter alguma coisa? Não, não é nesse sentido, não. É aquela tiração mesmo. Tiração mesmo. Aquelas maricas tironas, porque nem jovem é. Ai, meu Deus, não é nem jovem. Meu Deus do céu. Não, e ainda se paga de evangélico. E então, piorou. Não vem querer falar de mim se você não for exemplo, se você tiver uma máscara em você. Aí eu peguei e eu me sentia muito empoderada. Quando eu tinha raiva dessa bicha, eu ficava escutando a Gabi Bumbum da Britney. Uh-huh. É. Me sentindo poderosa, me sentindo claro. toda, sabe? Mas é verdade. E aí acabou que eu comecei a criar. Uhum. Em português na minha cabeça, pra esse viado ficar igual de bumbum da Britney. Sim. Tem o filme das Britney. Mas que bom. Ela... Mas é bom, pelo menos você teve. E aí aquela parte do look so sexy. Aí eu comecei a cantar em português na minha cabeça, sabe? Aí aconteceu. Meu look so sexy virou. Olha como eu sou sexy, tipo, toma na sua cara, essa marica. Porque essa música é assim, é um empoderamento e eu sou melhor que você, eu sou muito jovem, tem uma parte que eu dou até um agudo. Eu sou muito jovem, quero mais e mais e mais. É jogando na cara que ele é velho, eu sou nova. Foi uma revoltinha que eu tive, assim, que esse viado e surgiu essa música. Que acabou dando nome ao meu EP, né, que é Sex. O nome da música é Sex 2000. Sim. Mas acabou me inspirando pra colocar o nome do EP como Sexy. Ah, que bacana. E a questão do nome do EP, como é que você chegou? É, teve alguns outros nomes que você teve, tipo, em ideia, antes de chegar no Sexy? Teve. Teve Norte, que foi o segundo single do EP. Sim. Eu bebi sem colocar o nome do EP de Norte. Uhum. Porque Norte é a música desse EP que mais significa pra mim, que é a música que eu mais entreguei realmente os meus sentimentos, sabe? Sim. De um lado positivo, né? Porque essa daí do Sex 2000 foi tipo uma coisa, tipo, vai se lascar, sai da minha vida. Uhum. E eu até coloquei os meninos do rap na Sex 2000, não sei se chegou a ver. Ainda não, não vi. A Sex 2000 tem os meninos do rap, porque na música original a Britney colocou lá. Uhum. Os negão. Então, os Young Young Twins também, famosos na época. Eu peguei e falei, eu quero os meus rappers também. Quero os meus rappers, quero ser a loira com os rappers. E aí eu acabei colocando, e o Hawk, meu produtor, ele também é rapper. Então é ele, C7, que cantava comigo. Sim. E ele também tava passando por uma situação de uma pessoa invejosa. Aí encaixou certinho a vibe. Eita. E ele também esculachou a pessoa na música. Então foi tudo. Meu Deus. Melhor coisa é te contar na música, ganhar dinheiro às custas da inveja dos outros. Não, que é verdade, né? Você falou uma coisa bacana, né? Você como artista, né? Vamos de fazer o quê? Discutindo, de estar arrumando picuinha, vamos escrever, vamos cantar. Bota tudo no papel. É, bota tudo no papel. O povo não ganha dinheiro horrores com sertanejo aí, com as sofrências danadas. E vira e fala então, que não é. Ah, não é vivência. É assim. Tá com raiva de alguém? Escreve, que nem o obsesso de Mariah Carey tá aí pra fazer história. É verdade. E esse EP, são quantas músicas ao total? São 8. 8? Então tem quantas agora pra ser lançada? Todas já estão lançadas em áudio, né? O que eu tô escolhendo é os singles pra poder fazer os clipes, decidindo qual que vai ser clipe, qual que vai ser lyric video, qual que vai ser visualizing. Ou se vai ser só o áudio mesmo, se vale a pena investir nessa determinada música ou só deixar ela como áudio. Eu tô nesse processo, mas os áudios estão todos disponíveis nas plataformas digitais. Entendi, mas tem alguma da sua preferência assim que você acha que a galera vai pedir clipe? Das que não tem clipe ainda, das que sobraram? É, do novo EP, né? E não tem clipe que você acha que a galera sim faltam vai exigir poucas, um clipe. Faltam poucas, a maioria já foi. Mas das que restaram, eu acho que provavelmente o próximo single vai ser Hoje Eu Quero. Ela já é brega funk com sim. funk, então eu acho que é uma coisa mais chiclete. Eu acho que ela merece um clipe assim. E ela é uma coisa que sai um pouco da estética do álbum, que é o preto, né? Sim. Que é o luto, que é a escuridão, que é a treva, dark. Sem sensualidade. Ela já é uma coisa mais colorida. Mas sem ou com sensualidade? Porque tem toda uma mensagem, tem toda uma mensagem. Você já tem na cabeça já o clipe, já bonitinho, formado?
Deu uma travadinha, gente. Tá chovendo aqui em São Paulo, tá difícil. Vamos esperar voltar aqui. Mas, gente, vai lá e acessa as redes sociais da Natasha pra vocês escutarem aí todas as músicas na plataforma aí, né? Deu uma travadinha porque tá chovendo em São Paulo, tá osso, né? Mas é, recapitula aí o que você tava falando a respeito da faixa. E todos os meus clipes ultimamente, desde norte pra cá, né? Sem Sentimento e Nó, como eu tinha lançado avulsamente primeiro, não tem tanto a ver. Uhum. Mas a partir do norte, todos têm uma conversa, principalmente entre norte e duro. Norte, no caso, tá representando a minha transição de, não de trans, sim, mas a minha transição de boa menina, de inocente, de apaixonada, pra uma menina trevosa, uma menina mais que guarda os seus sentimentos. Tanto, sim, que eu, nesse clipe, eu uso duas maquiagens. Tem aquela maquiagem leve, tem aquela coisa tipo, ai, tô em casa curtindo. E depois tem a outra cena que eu tô com chroma key, com um efeito de canha. Que é pra mostrar, tipo, eu tô ficando gelada, tô ficando fria, tô guardando o que eu tô sentindo. Aí vem a maquiagem escura, que a maquiagem também tem um significado nos meus clipes, né? Essas maquiagens escuras, o batom escuro, aquela coisa mais gótica. É pra mostrar que eu tenho um sofrimento guardado ali que eu não quero mostrar muito. Entendi. E tem a ver muito com o meu último relacionamento. Eu tô até evitando comentar, mas tem nem que não comentar. É. Essa música Norte, ela foi feita pro meu último relacionamento. E ele acabou de uma forma muito inesperada, sabe? Tinha muito respeito, tinha muita consideração. Nunca brigamos, assim, aquela coisa... Discutir é uma coisa, sim, mas briga mesmo não teve. E quando a gente tava pra se resolver, ele acabou seguindo outro, sim, caminho. E ele virou evangélico agora, né? Eita, sério? Ele virou evangélico, tanto que no clipe de Norte... É. E tem uma Bíblia no clipe de Norte. Eu vi. Que eu coloquei pra representar isso. Que bom tá sabendo disso, da imagem da Bíblia, não? Eu vi que tinha várias imagens, vários objetos, a Bíblia tinha cigarro com isqueiro, né? Com as outras coisas. Mas essa, você falando... É pra mostrar minha fundação, nem essa palavra, fundação, né? Meu afogamento, digamos assim. Ah, tá. É, mas bacana, esclareceu a minha dúvida. Porque eu sou tão doida, eu já fui tão doida por ele. Hoje em dia eu aprendi a conviver com essa coisa dentro de mim. Vou falar que eu não sinto nada, mas assim, sim, aprendi a me guardar e cantar quando eu tô sentindo essa coisa. Sim. Mas eu já cheguei até aí na igreja dele, tá? Ou ficar indo atrás. E aí foi pior pra mim, porque as pessoas começaram a me julgar. Já entrou a transfobia, já entrou a demonização da trans. Pior que é. Então eu quis mostrar tudo isso. Tá? Pior que é difícil, né? Tem uma mensagem subliminar. E Norte é por conta do fato dele ter vindo do Rio Grande do Norte. E faz um trocadilho, né? Com o fato dele ter vindo do Rio Grande do Norte. E eu ver ele como a minha direção. Você é o meu Norte. Sim. E lindo por causa dos meus sentimentos, né? Declaração. Você é meu Norte, lindo. Uau, que bacana. Gente, viu como tudo tem um significado, um sentido, tá? Como é difícil fazer música... Tem que se entregar mesmo, tem que ter sentimento mesmo, eu, né? Eu gosto de pensar em tudo, eu gosto de pensar. Eu vi aqui. Mas essa música é muito bonita. Norte, você chegou a ver, né? Norte, acho que sim. Vi. Tanto que eu questionei a questão da Bíblia, né? Eu falei assim, nossa, uma Bíblia. É, mas e agora você me esclareceu a dúvida da Bíblia. Bacana. É pra mostrar essa questão, tipo, do preconceito que a igreja cria, de preto, o seu preconceito só, sim, piora a minha situação. Verdade. Porque o preconceito acaba afastando, né? Porque eu creio que a gente só não tem se resolvido, não conversou, não falou mais nada, porque é uma lavagem cerebral que, sim, é feita, que eu acho que é uma coisa muito triste no jogo, né? Ó. Oh. Porque em vez de... Não é a família que eles estão pregando, não é, sim, o amor? O amor, e por que, né, que o amor de uma mulher trans não serve? Por que o meu amor é do demônio e o dele... Por que o amor de uma mulher de racha serve? O amor de uma mulher de pau não. Então, tipo, é uma coisa meio triste, né? Essa difícil, demonização. É difícil entender, né? O demônio que te faz ser assim. Eu não tenho paciência. Eu também não tenho, né? Até porque quando a gente vai na igreja, você tá indo na igreja porque você busca... conforto espiritual, você busca a aproximação de Deus, né, e tal, e você quer ouvir palavras que confortam o seu coração. Mas hoje a igreja tá muito política, tá muito essa coisa de ódio, pregando ódio,
eu já não vou mais, porque eu acho que... Tá errado. Eu acho que não, a igreja não me faz... Não muda em nada da minha ligação com Deus, né? Se eu tiver que falar com Deus, eu falo aqui na minha casa. Não preciso de um muro, né? De um lugar, uma igreja para isso, né? E as pessoas têm que entender isso, que na hora de clamar, ela pode clamar dentro de casa mesmo, ela pode conversar com Deus em casa mesmo, sem ter que ouvir discurso de ódio de pastor, de padre. Eu também concordo com esse pensamento. Eu acho muita hipocrisia falar que onde tem amor, Deus lá estará, e se for uma mulher trans, não. Se for uma mulher trans, Deus não tá, é o capeta. Sim. Eu acho muita hipocrisia, eu não tenho paciência. É uma coisa que eu, mano, é difícil de explicar sobre isso, mas é o caminho que ele escolheu. E o que eu posso fazer é isso, é demonstrar o meu sentimento através da arte. Cabe a ele decidir. E pelo jeito, a decisão dele já foi tomada, assim como a minha em relação à minha carreira já foi também. E eu vou usar a minha história, a minha vivência para fazer sucesso, sim. Tanto que Norte é o meu clipe mais acertado, é uma música que eu escrevi do fundo do meu coração. Cada palavra que eu escrevi nessa música é genuína. Não foi uma coisa da boca pra fora. Até Sim. as coisas que eu acabo idolatrando ele um pouco, falando as qualidades dele, foi uma coisa genuína e verdadeira, não foi da boca pra fora. Bom, agora vamos falar de outra coisa. Você foi convidada aí pra poder apresentar na primeira parada do Orgulho LGBTQIAP+, do Grajaú, né? Fazendo história, porque a gente tava junto, né? Tu cantando... A gente tava gravando. Como é que foi esse convite? Conta pra mim. Porque eu acredito, pô, primeira vez. Eu também tô muito feliz de fazer parte da história da primeira parada do Grajaú. E pra você? Foi um momento muito marcante pra mim, né? Porque eu já fiz vários shows no Grajaú. Mas acho que de todos os meus shows, esse foi o maior. Sim. O maior público que eu atingi até agora, graças a Deus. E foi feito pelo DJRR, né, que foi o organizador da parada. Beijo pra vocês aí. Rodrigo Rodrigues, ele... É, um beijo, DJRR, muito obrigada. Ele acabou se tornando até meu amigo, porque ele me convidou, né, porque eu já tinha postado que tava precisando de apoiadores pra parada. Sim. E aí eu mandei os povos que trabalham comigo entrar em contato e tal. Depois de um tempo, ele acabou me chamando, só que ele fez a proposta de divulgar minha música Duro, que ele gostou da minha música Duro. E aí, eu aceitei, porque Duro já não fez tanto sucesso na internet que nem Norte. Uhum. Mas depois da parada, acabou aumentando. Olha, que bom! Aí, eu cantei. Tanto que eu cantei minha música Duro, que já é puxada mais pro pop. Sim. Já é uma coisa mais pro Sket Dolls, Britney, a batida. E é junto com o C7, Sim. que é o rapaz que canta comigo essa música, que ele é rapper. E até nessa música, no clipe, eu coloquei mensagem subliminar também. Mas foi maravilhoso poder participar da parada. A gente tá até acompanhando aí algumas imagens da apresentação da Natasha lá no palco da parada, né? Mas você que foi, curtiu, aproveitou. Pra você que não foi, olha, só lamento. Agora vai ter que ir em algum show da gata pra poder assistir. Ou vai ter que ficar aí de olho na agenda pra poder... prestigiar o trabalho dela, tá? Se você não foi, posso fazer nada, meu amor. Vá no que vem, ou vá em algum show dela aí daqui uns dias, né? Porque a agenda já tá movimentando, né, Natasha? A agenda tá movimentando, graças a Deus, tenho mais shows esse mês. Tá bom, né? E novembro agora, né? Esse mêsão todo. Quais são os seus pensamentos pra final de ano, né? Tem mais ideias de lançamento ou vai trabalhar mais a questão desse EP, esse restinho de ano? Eu tenho esse último single pra finalizar, que eu ainda tô decidindo se vai ser Hoje Eu Quero, se eu vou fazer Anel no Dedo também. Tô pensando em qual dos dois que eu foco, qual dos dois eu lanço primeiro, mas é provável que lance o clipe de Hoje Eu Quero até o final do ano. Sim. Agora no mês de dezembro, virando. Galera, então já tá sabendo aí, hein? Provavelmente até dezembro tem clipe novo, então bora prestigiar aí e ficar cobrando ela aí. Quero clipe, quero clipe, quero clipe. É, pra coisa sair, hein? Tá, vai lá, enche as redes sociais dela aí de mensagem, eu quero clipe, né? Pra coisa sair, tá? Bom, E a parada LGBT do Grajaú também foi uma grande oportunidade pra dar uma engajada na música do Duro também. Sim, né? O povo do Grajaú gosta, né? De funk, né? Poxa.
Eles gostam de funk. E ela é bem pop, ela é um pop com rap, né? Sim. Ela é realmente a minha inspiração, assim, naquelas referências lá, Christina Aguilera, depois Cat Dolls, da Britney. E eu adoro colocar essa mistura do rap com pop, que é uma coisa muito americanizada que eu cresci ouvindo. No caso, tipo, Beyoncé com Jay-Z, sabe? Sim, Christina Aguilera com Redman, no Dirty. É uma coisa bem assim, a Britney com Snoop Dogg, é umas coisas. E eu acho muito legal essa vibe, por isso que eu chamei o C7. Eu achei que eu e ele bateu também a conexão. Sim. Na câmera. Se você vai lá ver o clipe, você vê que o clipe ficou bem produzido também, bem maravilhoso. Inclusive a parte do pânico no começo, que foi ideia do Kaique, que é meu maquiador. Sim, que é aquele moreninho que eu vi lá, né? Avenida e meu peito começou a balançar. É, aquele que tava comigo, você viu? É, aquele que tava lá, né? Eu fui atravessar a avenida um dia, brincando assim, eu correndo na avenida e ele está parecendo aquela mulher de todo mundo em pânico. Aí eu falei, nossa, isso daria um bom clipe. Ah, gente, até a bicha aí, ó, viu? Kaique, né? É. Kaique, olha, tá dando ideias, hein? Parabéns, hein? Continue assim. Eu correndo, tá, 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 tá. E ele, ah, você tá parecendo a mulher do filme. Aí me deu uma ideia, e eu já queria dar uma introdução, porque a Duro também é outra música que não me representa. Sim. Porque tem muitos meses que eu não me relaciono com ninguém, nem tô pretendendo, sexualmente falando. Sim. E então essas músicas que falam sobre esse assunto não me representam. Eu escrevo porque vem na cabeça, sim, gente, claro. Isso aqui, e acaba fazendo. Mas eu queria achar um jeito de pegar essa música de besteira, de putaria, e encaixar com a minha vivência e com a história do álbum, que é o término do meu relacionamento e a transexualidade, o preconceito. E aí o pânico ajudou, entendeu? Colocar o pânico com o jeito que... Porque o pânico é como que é a história do pânico, tanto no Todo Mundo em Pânico como no Pânico. É a ligação, né? O ligar e fazer aquela provocaçãozinha, ser uma coisa da sua vida. Sim. E aí veio, juntou tudo isso, aí vem a minha amiga Aile também, que é minha amiga trans, que ela também ajudou nesse processo. Inclusive ela tá no clipe de Duro comigo, fazendo figuração. E aí, quando o pânico me liga, ele fala, eu sei quem é o seu norte. Aí já ferrou, lascou, você sabe? Como que você sabe? Aí já faz aquele clipe engraçado, eu vou correr e pega a banana. Deixa eu ter um faca, algema, chicote, mas não, eu não quero a banana, eu corro com a banana. Aí tem o gritinho, quando o pânico vem... E aí foi onde surgiu essa introdução, né? Que é uma forma de mostrar. Tanto que ele fala, eu sei quem é o seu norte. Sim. Eu sei que você vai lá na igreja dele. É. Eu já logo deixo assim, explícito. Nossa! Gente, olha aí. E aí foi a introdução. Com o jeito que eu achei de colocar. Porque a música tem nada a ver com isso. Sim. A única parte que tem a ver com o relacionamento. Entendi. Foi a parte que eu falo, gostoso, meu namorado. Também, só esse trechinho, porque tipo, talvez, sei lá, o nome da música é Duro e fala Duro e Tão Grande. Talvez tenha a ver. É. O bom, e é bacana isso, aí, né? Aí fica o ponto de interrogação, que essa parte eu já não vou responder. Sim. Bacana, mas as ideias são todas boas, né? E é bacana, poxa, ver isso, né? Saber que você tem essa flexibilidade de essa criatividade de poder pensar e ter os gatilhos certos, né? De ligar uma coisa na outra. Isso aí faz com que, né, as coisas comecem a andar, né? Porque eu falo, é muito difícil, gente. É difícil demais pensar num clipe, roteirizar um clipe. Não é fácil, não. Se tu aí acha que é fácil roteirizar um clipe, tá enganado, porque não é fácil, né, Natasha? Não é fácil, não. É, tem muita coisa que o Rubens também me ajuda. O Rubens é meu produtor de vídeo, né? O de áudio é o Hawk, e o de vídeo é o Rubens, que é o Rubens Filmes. E ele também me ajuda bastante também. Algumas coisas ele consegue dar umas ideias também, porque eu sozinha realmente não dou conta. Tem coisas que realmente eu sonho e quero realizar ainda, mas tem coisas que o orçamento já pede mais um orçamento mais caro, né? Sim. Mas assim, até que eu tô conseguindo nas minhas finanças fazer clipes bons, porque já teve o Chroma Key no Norte, já fez esse negócio do Pânico, e dá um trabalho, é um orçamento um pouquinho mais elevado também, porque tem figurino, máscara de pânico, tem roupa, e deu certo. Sim. Tá dando certo. Bom, finalzinho de bate-papo aqui, né, gente? Passou tão rápido. Uau, passou muito rápido, né? Quando é bom, as coisas vão fluindo, né? Vão... Vai, quando você vê, já tá horas e horas conversando.
Mas deixa pra gente aí as redes sociais, as plataformas a qual aí as pessoas vão estar achando o novo EP pra poder baixar, pra poder ouvir, pra ficarem atentos aí também, claro, né, aos futuros lançamentos. Solta pra gente, Natasha. O meu Instagram é @natzahir. Eu queria muito que fosse @natashazahir, mas já tem alguém assim, então fica Nath mesmo. Por isso que algumas pessoas também me conhecem como Nath Zahir. Sim. Já os meus... o meu EP e as minhas músicas avulsas, que são os meus singles, Perdeu Bebê e Caliente, vocês podem encontrar em qualquer plataforma digital, Spotify, YouTube Music, Deezer, até no próprio YouTube mesmo, aqui que vocês estão vendo o podcast, vocês podem achar lá também. Tem os clipes, tem o áudio também só no YouTube. Todas as plataformas digitais tem lá, Natasha Zahir tá lá. E o EP Sexy, que é esse EP de 8 faixas, também é encontrado assim. Agora, pra galera contratar Natasha pra poder cantar no evento, ir pra balada, como é que faz? Tem que mandar mensagem no direct. No direct. Porque ultimamente não sou eu que tenho mexido no meu Instagram, né? Tem uma pessoa cuidando pra mim. Bacana. Então é pelo direct do meu Instagram mesmo, ou do Twitter, pela mensagem do Twitter também dá. Bacana, bacana, então. Queria agradecer, então, a você pela participação, dizer que foi muito bom ter te conhecido lá na parada, né? Ter visto o seu trabalho, o talento. E se é bom, né? Se é gostoso, a gente tem que compartilhar. Então, eu tô compartilhando pra galera aqui do canal o trabalho, o dom da Natasha, para que vocês aí de casa conheçam também, né? Do mesmo jeito que eu gostei, tanto da questão da simpatia da pessoa, por estar com ela na primeira parada. Né, Yaya? O pai pode falar aqui? Ah, obrigado. Depois você começa a latir. O pai tá conversando. É educação. Meu Deus, filhos, né? Então, eu queria te agradecer. Tá quietinho, tá quietinho, mas... Que é não, essa daqui não. Essa daqui não pode ver alguém passando na rua, independente da hora, meu filho. Ah, começa a latir, que é só Deus. E não para, só para na base da chinelada. Mas é um grude também, só fica comigo, tá? Só fica comigo. Se eu desço pro escritório, vem, se eu subo, vai. Parece que... Assim, eu vou te colocar pra dentro do útero de novo. Poxa. Ah, meu Deus, senhor. Mas tudo bem. Queria te agradecer, então. Muito obrigado, então. Você é um amor de pessoa, muito bom. A gente vai te acompanhando mais. Dizer que o canal também tá aberto para os lançamentos. Assim que tiver música nova, então, pode mandar. Se tiver pauta, pode mandar. Explicando, né, sobre o meu álbum. Que é sempre bom explicar, que nem se não tinha entendido a referência. Não tinha. Então, deixar registrado isso na mídia, na imprensa. Para as pessoas poderem entender a história por trás desse meu trabalho. Né? Sim, eu pelo menos eu gostei da explicação, né? Mas muitas pessoas também que assistiram e também tiveram as mesmas dúvidas do que eu, agora estão sendo esclarecidas aí por causa desse bate-papo. Tá na mídia, tá esclarecido. Então, muito obrigado, então. Galera, e você? Eu amo fazer melisma também. Esqueci de comentar isso aí, que melisma também é um babado que eu adoro. Melisma aguda é uma forma de botar pra fora. Eu sou assim, extravasa, que nem Cláudia Leite. Extravasa. Aí bota. E libera e joga tudo pro ar. Joga tudo pro ar. Ai, gente, olha. Bom, queria agradecer então a você aí de casa pela participação, dizer que é muito bacana ter a sua companhia aqui com a gente. Já se inscreva aqui no canal, porque é muito importante, né, para o crescimento do canal e, claro, para você que sempre vem acompanhando a gente aqui. Lembrar que quinta-feira que vem, às 9 horas da noite, aí tem mais uma entrevista aqui no nosso podcast. Muito obrigado por tudo e a gente se encontra quinta-feira que vem, às 9 horas da noite. Fui! Uma boa noite, gente. Fala com a Nath, coração. Fala com a Nath, coração, né? E a gente vai se despedindo, tá? Tchau, gente. Muito obrigado. Beijo. Tchau.